Impossível. Não posso levar mais nada. Cusco pertence a Hernando Pizarro, representante legítimo da coroa espanhola. Diego de Almagro foi capturado, Rodrigo Orgones está morto e o resto das suas forças heréticas derrotadas. Nós atravessamos as montanhas e saímos na costa exterior de Cusco. Orgones marchou para nos encontrar em Cachupampa, uma escolha infeliz de sua cavalaria. Seus falconetes deixaram a infantaria de Gonzalo em desordem, mas o chão lamacento impediu que seus cavaleiros experientes tivessem uma verdadeira vantagem. Nossos arcabuzeiros saltaram do rio e destroçaram a oposição. Pizarro e Orgones lideraram suas respectivas cavalarias, cada um juntando-se em uma única coluna de ataque, todos os homens gritando e a todo galope. Eu nunca vi algo igual. Em algum lugar no caos da batalha, Orgones levou um tiro, caiu do cavalo e morreu. Dizem que o covarde Almagro bateu em retirada, montado em um burro. Apropriado. Trecho do diário de Alonso Luiz. Não tenho espaço suficiente para isso. Cuidado! Cuidado! Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Onde será que isso vai levar? Thank you.
30 de maio. Nesta manhã, entramos em território não cartografado, deixando para trás o acampamento de ossos de cavalos manchados pelo sol. Parece que o jogo virou para o Rayleigh. Sua perna enfaixada reduziu seu ritmo e o fez virar a retaguarda do nosso grupo. Quando o pai percebe, anda mais devagar, virando para nos dar um sorriso encorajador. Seus passos ansiosos traem seu semblante calmo, enquanto ele corre além de nós, à vista de cada curva no caminho, cume ou barragem. Que Urku trace o caminho desta vida para a próxima. Assim, todos poderemos viajar em segurança. Mas o que temos aqui?
Deve estar para subir ali. Isso parece mencionar uma câmara secreta por aqui. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada.
Não tenho espaço suficiente para isso. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Não tenho espaço suficiente para isso. Thank you.
Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Miguel! Não tô gostando disso. Miguel? Cadê você? Ah, não. Miguel? Miguel! Cada parte do mundo parece ter sua própria criatura mítica, bípede, que vive na floresta. Por aqui, ela é conhecida como Sisimite, o guardião da floresta. Descrito como grande e parecido com um macaco, dizem que mata os homens imediatamente, mas leva as mulheres para sua caverna para acasalar.
Funcionando.
Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Isso é parte dos destroços. Jonah! De junho. O pai está extremamente entusiasmado, apesar de eu ter minhas dúvidas. No meio da noite, eu vi o branco de seus olhos refletindo a luz. Se não fosse por todas as histórias que ele me contou sobre a Amazônia, eu interpretaria esse olhar como um olhar arrependido, ou até mesmo pesaroso. Talvez sejam apenas os insetos entrando através de nossas redes que o estejam deixando consternado. Impossível. Não posso levar mais nada.
O avião! Jonah, você tá aí? Achei que tinha te matado. Ei, sabe o que aconteceu com o Miguel? Não sobreviveu. O que aconteceu com seu braço? Ah, algum tipo de parasita. Tava procurando um pouco de artemícia, mas não cresce por aqui. Deixa eu ver. Oh, peraí, o que tá fazendo? Se não fizermos nada, só vai piorar. Senta. Tem certeza que sabe o que está fazendo? Uma coisa parecida aconteceu comigo no Egito quando eu era criança. Eu não vou mentir, vai doer. Acha que aquela tempestade de antes foi a tempestade? Aquela do moral? Eu não sei. Ai. Ah, a gente devia parar e se reorganizar. Estamos seguindo sem pensar. Voar naquela tempestade. Não achei que fosse ser tão ruim. Ah, eu devia ter insistido pra gente voltar. Quer dizer, eu entendo. Você foca em um objetivo e todo o resto desaparece. Jonah. Eu... Olha, eu tô contigo. É a escolha minha. Na maioria das vezes. Mas se morrermos, quem para os cataclismos? Quem impede a Trindade de fazer o que quiser? Às vezes eu sinto que preciso seguir em frente e que se eu não fizer isso, eu vou decepcionar a todos. Mas talvez nós devêssemos ter voltado só por algumas horas. Ah! Devíamos dar um nome pra ele. Tá bom. Eli? É meu primo. Uma fonte inesgotável de irritação. Tchau, Eli. Obrigado. Devíamos ir. Se acharmos Quark e Aku, poderemos descansar um pouco. Então, beleza. Acho que podemos ver a vila pelas vinhas ali. Ainda bem que você ficou no local da queda. Eu queria que me encontrasse caso estivesse perdida. Eu tinha um sinalizador, então. É, acho que o Miguel estava indo na direção dele quando... Coitado. Como o Eli conseguiu entrar no seu braço, afinal? Ah, tava tentando descobrir se a água era limpa. Tive minha resposta. Acredita mesmo em todo aquele negócio que você disse dos cataclismos do Apocalipse? Se for verdade, é algo pelo qual a Trindade mataria e pelo qual valeria a pena morrer para impedir. Então tudo isso tem a ver com vingança?